O Balanço no Campo está de volta. Vamos acompanhar agora como fechou a cotação do café no mercado. Cotação do café. Oferecimento. Fertipar Sudeste, porque o agro não para e a sua lavoura não pode esperar. Calcário Minasol. Quem compara, compra Minasol. O café tipo 6, bebida dura, foi negociado a R$ 855. Já o tipo 7, bebida dura, fechou em R$ 838. O tipo 6, bebida riada, foi negociado a R$ 797. E o tipo 7, bebida rio, fechou em R$ 715. No mercado futuro, a cotação do produto com vencimento em dezembro fechou em US$ 196,25 de dólar. Já o café Conilon Bica Corrida tipo 7,8, com até 13% de umidade e até 5% de broca, foi negociado a R$ 625 a saca.